Prontinho, meus amores, já lavei toda aquela louça lá que vocês viram. Toda aquela louça que vocês viram, eu já lavei, né? Aí o forninho aqui, eu deixei ele aberto pra sair todo o ar quente, ó. Todo o ar quente já saiu enquanto eu terminava de lavar a louça. Aí já vou fechando aqui. E é isso. Prontinho. Aí ficou assim, a louça lavadinha à noite. Ai, graças a Deus, gente. Tá uma chuvinha lá fora. Não vou mostrar porque já tá mais escurinho, mais ou menos, então não dá pra mostrar. E é isso. Aí eu vou mostrar o bolo pra vocês agora, que já está pronto. Então, meus amores, aí eu deixei o bolinho coberto aqui, ó. Olha só. Tá prontinho o bolo, ó. Tá vendo? Aqui é um bolinho de coco simples mesmo, pra gente poder estar tomando café, ó. Tá bem fofinho. E vou cortar aqui, ó, um pedacinho aqui para vocês verem. Prontinho, gente, como vocês acabaram de ver, eu já lavei a louça, né, da noite. Aí vai ficar uma loucinha lavadinha, né, à noite vai ficar uma loucinha lavada. Eu liguei aqui a lanterna do celular, porque tá bem mais escurinho hoje, sabe? Peguei esse prato aqui para mostrar pra vocês. O bolo já tá aqui, ó. Esse bolo, gente, é um bolo simples de coco. Aí eu vou cortar aqui pra vocês verem, né, como ficou. Aí eu peguei uma faquinha aqui. Aí eu queria mostrar pra vocês cortando o bolo. Vou mostrar pra vocês cortando o bolo. Ah, nesse exato momento vou mostrar cortando o bolo pra vocês, tá bom? E eu espero que vocês tenham gostado. Vou virar aqui a câmera pra cortar o bolo, que eu quero muito provar com vocês aqui. Deixa eu virar assim, né? Aí eu vou cortar aqui bonitinho. Gente, eu vou cortar um pedaço do bolo. Eu nunca fiz esse bolo, primeira vez que eu fiz. Nunca fiz esse bolo, foi a primeira vez que eu fiz. Tô cortando tudo torto aqui. Vou cortar um pedação logo. Sou dessas. Tá começando. Olha, ele parece ser bem fofinho, hein? Mas eu já quero provar. E a massa ficou assim, ó. Bem bonita mesmo, olha, gente. Ficou bem assadinho. E aí, ó. Olha isso. Que delícia. Olha esse bolo. Bem fofinho. Quando corta, ó. E tem um coco aqui, ó. Dá pra ver o coco, né? Aí eu vou experimentar aqui um pedaço do bolo. Nossa, tá esfarelando. Nossa, que delícia. Maravilhoso, gente. Então, gente, vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um vídeo simplesinho aí mostrando a minha rotina da noite. Agora eu vou cuidar das minhas filhas agora. Precisava lavar a louça, né? Porque depois que a gente faz bolo, tudo fica sujo. Aí eu vou provar um pedaço. Bem gostoso. Tá morno, ó. Mas eu vou provar. Muito bom. Ao coco. Delicioso. Muito bom. E é isso, eu vou dar um cafezinho aqui, né? Em volta de mais ou menos umas quase 6 horas. Eu acho que as meninas vão querer provar esse bolo. Com certeza eu vou dar pra elas um pedaço pra elas provarem, né? Alguma coisa que elas vão tomar. E o que que as minhas meninas gostam de tomar, gente? O que que as minhas meninas gostam de tomar, gente? Nescau. Nescau, tanto de morango quanto de chocolate. A Isa ali, ó. Doido pra provar bolo. Bebezinho de mamãe. Ai. Então, meus amores, as meninas estão doidas pra provar esse bolo. Mamãe vai dar, meu amor, bolinho pro bebê. Obrigada, mamãe. Gente, agora eu vou dar um cafezinho pras meninas, tá bom? Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Da minha rotina da noite, assim, que eu mostrei pra vocês o que que eu faço, né? O que acontece, né, quando a gente faz uma coisinha gostosa pra família. O que que dá.
Muito bom mesmo. Não tive tempo de ligar Ring Light nem nada. Aí eu gravei assim, uma rotina real. Nossa, que bolo gostoso! Teu pai vai amar? Nossa, vai gostar muito. Com café, né? Vou tomar com cafezinho também agora. Nossa, muito bom. Big beijo, até o próximo vídeo. Se Deus quiser, ele vai querer. Fiquem todos com Deus, na paz do Senhor. Tchauzinho, gente. Bye, bye.